Há pouco falei-lhes que íamos ter connosco um casal de americanos. É isso mesmo, é um número completamente diferente de tudo aquilo que estamos habituados a ver, até mesmo aqui no Isto é Magia. Vêm dos Estados Unidos da América e chamam-se The Quiddlers. Um aplauso para eles. To the right, step around the floor kind of nice and light, and then you twist around with all of your might. Spread your loving arms way out in space. You do the eagle rock with such style and grace. You put your left foot out and then you bring it back. That's what I call ballin' the jack.